Carela Sanana Gusmão HTT precisa radia qualidade de ensino aprendizagem, também setor educação MOS, questão fundamental para desenvolvimento Timor-Leste. Declaração né, hatou o líder nacional Carela Sanana Gusmão, leu o programa Gemini Forum Fundales né, relação ao problema infraestrutura e setor educação, nebe de dão né, se a soro dificuldade barak. Sanana Gusmão Hateten, governo precisa resolver problema e setor educação, lhe ensino aprendizagem no cria condição de infraestrutura, nebe dia, no nebe garante qualidade educação e a futuro. Se falta qualidade de ensino. Nebe falta. Do se ensino básico, todo necessário. E da questão fundamental e da nós para desenvolvimento do país da minha. Questão no é Estado e a TV. Analisa no boca, resolve por decisão na medida. Qualidade do ensino. Se ainda colher quando vai ensino, na qualidade do ensino, praticamente da meia área, a aprendizagem minha, o ser conhecida. Também a cidade bela era moço iniciativas, vale. Bem, bela ajuda é uma ideia que é toda noite, para nenhum futuro raci. Mas que proposta hoje tinha em duas ruas no Lourcentolo, neve Parlamento Nacional aprova o montante bilhão tolo, vírgula, sanu Lourcinen, no Bahia Setor Capital Social, Bahia Acesso Universal Educação Qualidade, hamutuk milhão atos ida tolo no Lourcinhito, mas vai dar uma qualidade de infraestrutura no ensino, aprendizagem e escola cira, continua sem preocupação para o público. João Bosco Dias, Clementino Maia, GMN.